Salve, salve, meus amigos! Muito bom dia, boa tarde, boa noite! Começando mais um Papo de Pai Podcast. E aqui com um cara que eu sou fã de longa data. E não é por causa do nome lindo que ele tem, mas é um cara muito gente boa. Estou aqui com o pai da Isabela, do Matheus. Um campeão de doação de sangue e plaquetas. Um cara que é extremamente participativo, presente na vida dos filhos. Meu grande amigo, Newton Costa. Seja bem-vindo, meu querido oh Xará, Obrigado. É um prazer estar aqui com você e uma honra também. Ah, isso aí. Antes da gente iniciar, efetivamente, nosso episódio, queria já deixar uns recadinhos para vocês que estão nos escutando, estão nos vendo, uh, para se inscreverem no canal, curtirem o episódio, compartilhar o episódio, vai lá no grupo da família, no grupo dos amigos, aquele pai que é presente, aquele pai que não é tão presente, compartilha com ele para ele saber um pouquinho da que existem pais falando sobre paternidade, sobre parentalidade, falando da união, do carinho, da responsabilidade e das coisas maravilhosas do que é ser pai. Então acesse lá o Papo de Pai Podcast no YouTube e em todos os streams de áudio também. E estamos também com uma campanha no Apoia-se, então apoia-se.com/papo-de-pai-podcast. Então faça lá sua sua contribuição, ajude a gente a manter esse esse canal de comunicação, a esse lugar de acolhimento, de segurança e muito apoio e afeto. E é isso, tamo junto, então vamos para a nossa vinheta! Maravilha, maravilha! Newton, fala quem é você na fila do pão da paternidade, um pouquinho da sua história, você, seus filhos, enfim, a palavra é sua. Então, Xará, é, sou o Newton, é, nasci na Bahia, eu vim para cá em 97, é, tinha um sonho de ser pai e anos depois eu consegui realizar esse sonho, que é viver a paternidade. Hoje eu tenho o um Matheus, de 12 anos, a Isabela, de 9 e. Para mim é o, é o orgulho maior que eu tenho na minha vida é poder participar da vida deles diariamente. Que da hora, que da hora. 9 e 12. Sim. Hum. E você tá aqui há 20 Eu moro em São Paulo há 25 anos. Que da hora. E mas fala um pouquinho. Você é um pai divorciado hoje, né? Há quanto tempo vocês estão divorciados? Como tá a história das crianças? Como que é essa partilha da guarda deles? Então, é já vai fazer. Em agosto faz dois anos que estamos separados. É, a gente tem a guarda compartilhada. E aí a gente assinou um acordo para os dois continuar participando da vida dos filhos. Então a gente conseguiu entrar num acordo e está indo bem até agora. E geralmente, né, a gente escuta muitas histórias em relação a a entrar na justiça para haver a guarda dos filhos. E na grande maioria das vezes, o, a mãe que, que, que tem toda essa posição de manter a guarda com, com, com ela. Né? E, e ceder dias ou, ou, ou poucos momentos do pai com o convívio das crianças. Você é um caso totalmente uh, fora da curva, né? fora dessa nat com muitas aspas, né? dessa naturalidade que acontece no dia a dia no, no mundo. E a gente, eu, eu sou fã da sua história desde sempre, né? Você é um cara que me inspira muito. E eu vejo o quanto você luta pelos seus direitos, né? E muitas vezes o, o próprio lado do, do, do judiciário não... Poxa, que bacana que tem um pai assim, mas caramba, e agora? Se na maioria das vezes a gente tem que dar... Tem que dar não, né? Mas a gente tende a ir pro lado da mãe. Como foi para você? Você sentiu alguma dificuldade em relação a isso, a buscar seus direitos? Ou, ou muito pelo contrário, todas as pessoas que você teve acesso a advogado uh, ou, ou outros profissionais te deram esse apoio para realmente sim você buscar esses direitos? Xará, desde quando a gente conversou que ia ter a separação, eu já comecei a buscar informações. Aí eu sempre estava conversando com um, com outro... Tive um auxílio muito bom de um advogado, amigo meu. Ele me auxiliou desde o começo, quais os caminhos que eu tinha que tomar. E quando eu fui para a reunião com a advogada mesmo, que estava fazendo o processo da separação, com a minha ex, eu já cheguei já com a ideia pronta. É, só cheguei e a única exigência que eu fiz para ela foi, não afaste meus filhos de mim. Isso eu não vou aceitar, vou lutar por isso e quero continuar participando da vida deles. E aí a gente acordou junto, a gente já tinha conversado antes, como que eu queria, como que ela queria. E chegando lá não teve nenhuma dificuldade, porque aí já estava, já o projeto já estava elaborado. Só chegou e fez o documento, assinou e... É, o que é combinado não sai caro, né? Sim. E, e as crianças nessa história toda? como elas ficaram, lógico, uma separação sempre causa algum tipo de de, de um sentimento que eles não com, não não conhecem. hoje eles têm duas casas, têm tem duas rotinas diferentes e, e como foi essa adaptação deles, né? É, eu sei que eles são muito grudados com vocês, com você, com a mãe também. como que eles agiram na naturalidade, viram que realmente não é o fim do casamento, quer dizer que não tem mais um pai e uma mãe, agora tem um pai de um lado, uma mãe de um outro, mas totalmente unidos em função das crianças. Esse é o sentimento deles, como que foi? No começo, quando eu cheguei para eles, que eu falei que a gente ia separar, foi muito difícil. Eles choraram muito, passar ali na noite que eu falei para eles, passaram a noite todinha chorando, não dormiu, não deixou dormir. Porque a pergunta que ele me fazia, pai, você vai embora? Você vai deixar a gente? E eu falei, não, filho, o pai não vai fazer isso, o pai vai continuar perto, o pai vai continuar apoiando. E, e aí foi quando a gente decidiu que ia morar no mesmo quintal, com entrada separada, casas separadas, para eu poder continuar perto deles e ela também. Então, assim, independente do, do que aconteceu, é, não é legal as crianças ficarem longe nem do pai nem da mãe. Precisa da referência do pai e da mãe. Sim. E com esse acordo que a gente fez, é, continuou ela tendo a participação dela e eu e a minha. Então está indo muito bem. As crianças não sentiam. É, hoje em dia eu olho para eles, fico feliz de ver como que eles lidam com a situação. É, igual eu falei, no começo eles ficavam muito mal porque eles achavam que eu ia sair de perto e é o que a gente veio falar, né? Separou o pai vai para um lado, a mãe vai para o outro, mas não foi esse caso porque eu quis continuar acompanhando de pertinho. Então não, não mexeu muito com a cabecinha dele. Em primeiro momento pode até ter tido esse medo porque conhece a história de outros colegas de pais que separaram, que viu o pai sair de casa e morar longe, né? Como eu falei no início, ter aqueles dias estipulados para estar com convivência, então lógico é natural ter esse medo também, né? Sim. Aliás, na hora que eu estava conversando com a advogada, eu falei para ela, eu falei, só, eu vou, só eu peço para vocês não estipulem uma data para eu ver meus filhos a cada 15 dias. Eu não vou aceitar, eu quero continuar vendo eles todos os dias e continuar cuidando deles. E aí foi aonde a gente decidiu e nesse acordo está indo bem. E uma coisa que eu acho bacana é que vocês têm essa essa divisão, né é, o almoço é com você e, o, e a janta é com ela, né? Sim. Eu acho muito bacana isso. Então, como você pode ver, vi hoje, uhum. <laughs> foi foram presenciados de festinha. É, faço o almoço com todo o prazer, com todo o orgulho de poder fazer o almoço para eles, deixar tudo pronto. De da minha folga, eles jantam comigo, dormem comigo. Ah, e outra coisa, eles dormem uma noite comigo e noite com a mãe também. Então, ficou muito bem dividido, não, não ficou longe nem de um nem do outro. Sim. E era o que eu não queria, era isso, era esse distanciamento, tanto do pai que nem da mãe, entre eles mesmo. Então, conseguimos conciliar bem. E não existe um modelo de, de guarda perfeito, né? Sim. É o que realmente cabe e, e dá certo, Sim. né? E para quem está nos escutando, está nos vendo agora, talvez, poxa, mas tem que morar no mesmo ambiente que o seu ex-marido, com a sua ex-esposa... É, tem toda um, uma carga às vezes negativa né? vem de brigas então não, não é uma referência é só mais um modelo que vocês podem tentar conversar, tentar achar esse consenso né? é, eu também não, também não conseguiria passar dias sem ver meus filhos né? se, se algum dia que resolver me largar é, também vai ser meio complicado né? então dois, três dias no máximo a gente fazendo esse rodízio de casas também não pretendo ficar muito longe deles. Né? É, não tenho o, a estrutura de ter duas casas no mesmo terreno. Mas se tivesse, também poderia a gente pensar em algo parecido. Mas também não quero pensar, porque isso aqui está muito longe de qualquer tipo de pensamentos a esse, a esse respeito. Mas o que eu queria saber mesmo? o que eu queria saber não é, é que só queria deixar claro isso para quem está tá nos vendo e nos ouvindo que cada um tem sua referência né? cada um tem o seu modelo cada um tem a sua dinâmica né então cada um que procure o seu modo é mais palatável para cada um né e que o seu jeito pode sim se servir de inspiração para outros casais que estão se divorciando que estão divorciados né que por mais que tenha algum tipo de insegurança sentimento ruim o mais importante é sentar, conversar e tentar ver sempre o melhor para as crianças, né? Então, ó, lógico que obviamente os pa o pai e a mãe vai ter seu, o seu, os seus lados é, às vezes eu quero isso, não posso, mas eu quero aquilo outro, pode ser que sim. Então, tudo isso é questão de conversar, né? Então, quero dar os parabéns para você que conseguiu ter uma resolução, né, minimamente respeitosa que não interferiu diretamente na dinâmica da casa, pois vocês têm uma dinâmica que, que mantém algumas coisas, uma estrutura, lógico, cada um com o seu momento, mas que mantém tudo isso. Né? E o mais importante é que você está convivendo com seus filhos diariamente. Né? Você vê, não é aquela história apenas de, de, de ouvir a voz no telefonema ou ver a imagem no numa chamada Você está vendo eles todos os dias. Então isso é mais importante. Ah, né? achará o, o contato com os meus filhos não tem... Não tem dinheiro que pague. Assim, na questão da, da decisão que a gente tomou de morar no mesmo quintal, é, fui criticado algumas vezes, perguntaram para mim como que eu ia fazer essa loucura de, de ficar morando perto. E a minha resposta foi, acabou o casamento, mas os filhos não. Então, assim, independente se ele mora perto ou longe, o contato vamos ter que ter, que foi o que eu falei para ela. Independente da gente estar junto ou não, tudo que for relacionado aos filhos temos que resolver juntas. E eu espero que você tenha maturidade para isso. E foi sempre, sempre tem às vezes tem alguma confusãozinha que eu estou ali, eu vou já tento sair logo, o mais rápido possível, já tento ajeitar e e foi o melhor caminho que eu achei. Então assim pode dar, dar errada na frente, pode, mas pelo menos eu tentei, foi uma tentativa. Sim. É mais um período de até mesmo uma adaptação para as crianças ainda. Amadurecer a ideia é que realmente os pais estão separados. Então, eu falei, eu vou tentar. Se a maior depois ficar insustentável, aí ainda um jeito, um sai, ou eu saio, ou ela sai, sei lá. Mas por enquanto, eu acho que tá, tá, vai dar para ir <laughs> por um bom tempo assim. <laughs> Uma coisa é fato, né? Mesmo estando juntos na melhor fase da vida, tem as brigas. Imagine um momento não. que não é tão alegre assim, né? Então é natural que possa vir até algum desentendimento, mas sempre de maneira respeitosa, tentar manter sempre o maior respeito possível, né? Para justamente não prejudicar o convívio com as crianças e também não causar uma alienação parental é não digo de propósito, mas involuntariamente acaba acaba promovendo, né? Porque vai ver o pai ou a mãe falando mal do ex-cônjuge. Então isso não, não não fica não fica bacana, né? Mas me fala uma coisa: você é o cara recordista de doações de sangue e plaqueta, né? Então eu lembro que o primeiro contato que eu tive com você foi justamente da da, da marca que você atingiu, estava atingindo da centésima doação, estava prestes a atingir. E eu falei: "Cara, que da hora. Eu sou doador de sangue. Eu tô na minha é, mínima 20, 20ª vez que eu que eu dou. Eu tentei ser ser doador de plaquetas, mas não rolou, né? Eu não tenho um, um sangue de super-herói igual a você que possa beneficiar outras pessoas. mas me conta um pouquinho, desde quando que você doa? É qual o sentimento de poder ajudar outras pessoas? Então, Xará, eu sou doador desde 2004. É, comecei a doar, fui, não lembro na época se eu fui doar por alguém que pediu, foi simplesmente voluntariamente, mas doei pela primeira vez e fui aperfeiçoando a vontade de doar, fui indo, fui indo, foi indo, e aí logo depois descobriram que eu podia doar praquetas, e aí fizemos o teste, consegui doar, a primeira doação é uma sensação muito ruim, porque dá uns efeitos meio estranhos, você fica, mesmo o pessoal avisando que você vai ter aquele sintoma, você ainda fica na cara, não, será que é isso mesmo? Hum. Mas assim, aí na primeira doação, teve esses, esses medos, aí fui, fui acostumando, acostumando, virei um doador nato de, de, de plaquetas, Eu já cheguei a doar quatro vezes no mês, e teve uma época que tinha um rapaz que precisava muito, Olha. e... Na última doação eu cheguei na eu já fiz 132, 133 doações entre sangue e plaquetas e a sensação de poder ajudar alguém é a melhor possível. Você saber que eu tiro ali uma hora, duas horas, até três horas do meu tempo para dedicar aquela pessoa, sabendo que ela está precisando exclusivamente daquela doação para se manter porque, principalmente, quando está em tratamento de câncer. Uhum. Então, a única forma de manter a pessoa estabilizada é com a doação de sangue e praquetas. Então, não, não tem como não doar sabendo que uma doação salva até quatro vidas. Adulto e criança, é mais ainda. Então, é o prazer de poder fazer isso é muito bom. Sim, e... Independente se você tenha medo de agulha ou, ou passe mal, né? vou, vou citar a minha esposa novamente, ela, ela tem pressão baixa. E eu lembro que a primeira vez que ela foi doar, passou mal. Aí depois começou as gestações e aí deu essa pausa. Mas recentemente a gente foi doar novamente e a pressão novamente caiu. Então, mas a satisfação de estar tá lá sabendo que é extremamente importante que é aquele momento que ela vai conseguir superar, né, é apenas um mal estar, né, e a partir do momento que realmente não prejudique a saúde dela, poxa, se eu doar sangue, realmente eu vou ficar debilitado, muito pelo contrário, né, em 24 horas já, o próprio organismo já repõe as 500ml que são, que são retiradas, né. Então eu vejo o quão, o quão nobre é uma pessoa que passa mal na, numa, numa simples a, a vacina agulhada, tirar sangue, uma doação de sangue, né? Que é aquela agulha já é calibrosa, você já olha, se, que, quem já tem receio já fica com medo, né? E eu falo, é uma satisfação incrível da pessoa estar ali se dedicando a, uma, a qualquer outra pessoa, nem sem saber quem é. E que sabe o quão importante que às vezes uma pessoa está entre a vida e a morte precisa apenas de uma bolsa de sangue. E essa bolsa de sangue pode ser a sua. Né? Então é muito nobre tudo isso. Né? E a questão da plaqueta, eu lembro quando, quando me perguntaram. É, na verdade, não é o que me perguntaram. Eu procurei saber logo depois que eu, que eu vi sua, sua história na, na internet. E procurei saber. Aí fiz o teste da, de plaqueta. Aí o, o rapaz do Hemocentro até falou. Ó, a gente vai te ligar daqui a 24 horas para falar se você pode ou não pode, porque a gente vai fazer um teste aqui, ver a contagem de plaquetas. Então, para ser doador tem que estar tá acima, uma porcentagem acima do, do que é normal. É uma pessoa com uma plaquetas no índice normal. Eu lembro que ligou do mesmo dia, ligou na minha casa, minto, ligou na casa da minha mãe. E a minha mãe me ligou na mesma hora, Nilton ligaram falando para não se preocupar, que tá tudo bem, mas você não pode doar a plaqueta. O que, é que aconteceu? Eu falei, eu expliquei para ela o que tinha acontecido. E eu tava dentro da, da normalidade em relação à quantidade de plaquetas no meu sangue, né? Então eu falo que não tenho sangue de super-herói porque não tenho esse a mais para poder disponibilizar para outras pessoas. E muita gente falou, assim, mas Nilton é é totalmente invasivo porque tira de um lado coloca do outro o sangue percorre Falei, gente se eu não se eu me preocupar agora que eu estou com saúde em fazer essa doação eu vou ter que me preocupar o dia que eu estiver doente ou o dia que eu precisar realmente fazer um receber alguma coisa assim e vai ser dessa forma então se eu ficar pensando o quão invasivo é eu não faço mais nada né sim e a a diferença da doação de sangue para plaquetas é que uma doação de sangue eu faço em cinco minutos, a doação de plaquetas é uma hora e 10 com agulha no braço. Uhum. Então assim, você fica na máquina, o sangue entra, sai, entra, sai e ali vai separando a parte da plaquetas. Então não, não é um processo rápido. Então é como eu falo sempre, o que o que me faz ter essa vontade de doar é eu vou com a certeza assim, e se fosse eu que estivesse precisando sim eu não ia gostar que alguém fosse doar uhum. então a o que eu coloquei na minha cabeça é eu tenho que fazer para alguém o que eu gostaria que alguém fizesse por mim então independente se eu conheço ou não se é se é parente se não é é a sensação que se, eu, como a gente falado, se eu tiver precisando um filho meu ou um pai meu um irmão meu então assim a gente tem que se colocar no lugar da pessoa, senão você não vai fazer a, a doação. Ainda mais, é igual eu falei, igual a praqueta. Essa plaqueta demora. para eu fazer, sair da minha casa, doar e trabalhar, é três horas. No mínimo três horas. Então, assim, precisa meio querer fazer aquilo ali, porque Sim. não é uma coisa rápida, não é um processo rápido. Mas vou com todo o prazer e sempre. E detalhe: o sangue só pode doar quatro vezes ao ano e a plaquetas 24 vezes ao ano no ano passado eu fiz as 24 doações boa boa é, eu sou do, doador regular no hemocentro de São José dos Campos vou até deixar depois na descrição o endereço direitinho de quem estiver em São José dos Campos ou na região do Litoral Norte ou nas proximidades para poder doar sangue lá e você faz uma doação em, doações em vários hospitais quais hospitais que você costuma doar é, depois me fala também, eu coloco na descrição o endereço, qual os horários para poder procurar... Ó, tem No total eu já doei em 11 remocentros. Olha só. Agora a última doação que eu fiz foi num hospital que eu nunca tinha doado. Inclusive eu estava doando para uma vizinha minha, uma, uma mulher de um amigo meu que acabou falecendo essa semana. De, de câncer, ela estava sofrendo já há muito tempo. E veio a falecer. E eu já tinha tentado doar antes, aí quando ele me pediu, o, o esposo dela me pediu, que ele já sabe, o cunhado dele também já sabe, que eu sou doador, aí ele me ligou e tinha doado naquele dia, não podia. E aí, Pô, eu só posso doar se eu for praquetas. Aí, aonde era para doar, não, não recebia praquetas, só o sangue. E aí, eu sei que eu não conseguia. E agora, na última, na última semana, eu não consegui fazer a doação para ela. Então, assim, tem o hospital, 9 de julho, tem o Beneficência Portuguesa, o Oswaldo Cruz, é, a Santa Casa, o Hospital das Clínicas, é, o Ace Camargo, sei que tem o Samaritano, então tem vários hospitais. É, não é por, <laughs> por falta de opção que eu vai falar que não. Ah, mas é difícil. Todos eles têm acesso fácil, tem metrô próximo, ônibus próximo. Então, é só questão de querer ir doar mesmo. É querer mesmo, uhum. né? Não é simplesmente colocar empecilhos, colocar dificuldades. Ah, mas não, eu moro longe, ou dependo de ônibus, eu vou sozinho. Então, é que, que essa, essa mensagem chegue no coraçãozinho de todo mundo e que, pelo menos, vá conhecer o Hemocentro, né? Ver como que é a estrutura, ver conversar com os enfermeiros, conversar com o pessoal dos atendentes. Né, a gente está num momento ainda pandêmico, porém é, com todos os cuidados vai se informar, né? não é simplesmente só querer ter a vontade e chegar lá na hora tremer na base. Então vai conhecer, né, sem compromisso nenhum. Se você sentir naquele momento que está pronto, você doa. Se não, você volta no outro momento. O importante é você quebrar essa barreira é, do medo, da insegurança, do receio. Né? Eu também pensava muito sobre isso em relação à doação de medula óssea. É, pô, porque sempre falava nitinho você já é doador de sangue, então por que não doa medula? Eu falava, não, mas medula é muito, in, muito invasivo, né? É, já fizeram um terrorismo que eu poderia ficar tetraplégico, não sei o que. E assim, para chegar numa situação dessa tem que valer muito a pena para quem eu vou doar. Esse era o meu pensamento antes. Mas eu cheguei no, no, num ponto, depois de pesquisar, que existe uma, uma compatibilidade de 1 para 100 mil pessoas, né? Então, às vezes, o seu irmão não pode ser compatível. E 1 para 100 mil, poxa, eu vou doar. Porque se algum dia eu precisar, não que eu vou fazer isso pensando no retorno. Mas se um dia eu precisar, espero que lá no Amapá tenha um newtinho que pensou a mesma coisa que eu. E vai que ele seja compatível, né? Então... Com esse pensamento, né, eu, eu sou cadastrado no Redome, que é a, a rede de, de dados para medula óssea. Então, a qualquer momento, o meu celular pode tocar, posso receber um e-mail falando: ó, encontramos uma pessoa que precisa do seu do seu sangue com a medula óssea porque é extremamente compatível. É, é o Brasil todo. Né? Estou há cinco, sete anos no Redome. Né? periodicamente eu entro faço a pesquisa vejo se está tudo ok é, atualizar algum dado está tudo atualizado é só aparecer alguém em que eu seja compatível e a pessoa e o e o hemocentro me ligar né vai falar você está, Nilton você está Nilton Nilton você está de acordo apareceu uma pessoa na mesma hora vou para São Paulo para poder fazer a doação né? é pode ser pode ser invasivo pode ser mas o simples fato de saber que a, aquela doação vai realmente fazer diferença muito na vida de uma, uma pessoa, sabendo que uma em cem mil pessoas eu fui essa, essa uma, né? Então é, é muito gratificante você fazer o bem de alguma forma, desde a doação de sangue nas né? quatro vezes ao ano, a plaquetas 24 vezes ao ano, a doação de medula, né? que Provavelmente vai ser uma vez na vida. Né, pela grande quantidade de, de, de pessoas em relação à compatibilidade né? Então você se dispor né, de, de preconceitos, de, de medos, de dores, de insegurança Para poder ajudar uma pessoa é extremamente válido né? assim, Lembrando que quando a pessoa doa a medula Até mesmo sangue, plaquetas Você não salva só o paciente você salva a família inteira. Sim. Porque, assim, você vê uma. Eu tenho contato com famílias que, que passam por esse processo. Esse meu amigo, agora, meio que a esposa dele faleceu. Tinha dia que eu encontrava ele na rua, você olhava para ele assim, você via aquela tristeza no olhar dele. É, então, assim, não tem como você saber que você vai ajudar alguém, que através daquela doação você salvou a pessoa, salvou a família. É um dos rapazes que, que eu doei para ele, que eu acabei conhecendo ele pessoalmente. Ele é do Ceará, veio fazer o transplante aqui em São Paulo. A doadora dele não é brasileira. Você vê, a medula dele veio de fora do Brasil. Eles já tiveram a oportunidade de conhecer pessoalmente, depois de acho que um ano e seis meses que pode conhecer. Aí ela veio para o Brasil e ficaram conhecendo. Então, assim, você, hoje quando eu olho, inclusive agora é recente ele postou um vídeo. Do dia que ele estava procurando a medula, ele colocou um cartaz nas costas do filhinho dele. Na época ele tinha um ano e pouquinho. Aí colocou um cartaz assim: "Procura uma medula para meu pai". E aí ele andando no no corredor do hospital, assim com aquele monte de gente em volta. E aí agora recente ele postou um outro vídeo parecido num corredor, só que ele levando o filho dele para a escola. Olha. Então assim, você vê um vídeo daquele ali, para quem é pai saber assim que qualquer um pode estar tá passando por isso. Então assim, você vê um vídeo daquele ali e não se colocar no lugar da pessoa, fala, caramba. Se não fosse essa doação, ele não tava mais aqui para fazer isso. Então eu até compartilhei esse vídeo, coloquei lá e tal. Então a gente tem que ver a coisa por esse lado. É, é pensar assim, se fosse eu, e todos nós estamos tá sujeitos a passar por isso. Então, a gente tem que pensar assim. Se não, não colocar no lugar dos outros, das outras pessoas, por mais que não seja um parente, um irmão, um filho, é saber que se ajudou. Que aquela pessoa continuou a viver por causa da sua doação. É, isso, é, isso é fantástico. E eu... Eu, com esses melindres, é, eu coloquei na minha cabeça que ia doar a medula óssea quando alguém precisasse, né? E eu lembro que na época surgiu a possibilidade de fazer a doação pro, pro cunhado de uma amiga da faculdade. Eu falei, é, essa é a pessoa mais próxima que eu tenho. Né? É, naquele momento ainda tinha aquele pensamento meio retrógrado. E onde fui fazer a, a, a triagem Lembro que foi em Jacareí que nós fomos, então fiz a triagem em Jacareí e, e o pessoal do Redome mesmo. Então o meu nome cadastrado lá e é extremamente fantástico, né? Quando você olha por essa perspectiva, né? Você se coloca no lugar, né? Tem essa, essa verdadeira empatia do, do que é o do que envolve esse assunto, né? Então quando você coloca, se coloca no lugar, você, você começa a compreender. Ah, o simples fato de, nesse segundo vídeo, o pai está com o filho, isso prova o quanto foi importante aquela doação. Né? E você automaticamente se remete ao lugar daquele pai. Né? Então, é, como seria a vida do, da criança? Como seria a vida da família? Como seria a vida das pessoas ao redor dessa pessoa que você conseguiu salvar? então isso é isso é maravilhoso o que você falou é fantástico você não salva apenas a vida da pessoa Sim. né de todo toda a família dessa dessa pessoa né e automaticamente a gente sai um pouquinho mais mais feliz um pouco mais é, grato pela vida é, sai uma pessoa melhor também né assim é, eu já conheci, já fiquei conhecendo assim já umas cinco famílias que eu Através das redes sociais, eu cheguei até a pessoa, doei e tal. É, teve um caso que foi muito forte também, que eu fui lá doar para essa pessoa, não conhecia ele, só via por, por as redes sociais. E aí eu fui lá no hospital, liguei a doação, de fui uma sexta, é, doei nessa sexta e na sexta, na sexta seguinte eu tornei a doar. E o cara tinha feito o transplante, já a medula já tinha pego, já estava começando a funcionar. A medula dele também veio de fora, Olha. não era daqui também de São Paulo. E aí quando eu terminei de doar, que eu estava saindo, eu falei: caramba, vou tentar ver o rapaz. Aí eu fui na recepção, perguntei para a menina se eu podia ir ver ele. ele, falou: pode, está em tal andar. Aí eu cheguei no quarto, aí tinha um médico saindo da sala, eu perguntei para o médico se eu podia entrar, ele falou: pode, deixa eu só te equipar primeiro. Aí colocou avental, touca, luva, que é, é grau de risco, né? Uhum. Aí eu entrei, aí a cama estava vazia. Aí quando eu olhei, a mulher dele tava, tinha se mudado para o hospital, estava no cantinho assim, dormindo na cama. E aí ele saiu do banheiro. Aí quando ele saiu do banheiro, ele estava com um catetra aqui no pescoço e tinha cinco máquinas ligadas na, naquela vareta do soro para fazer os procedimentos. Aí eu olhei para ele e falei: e aí, guerreiro, tudo bem? Ele falou, é. Tudo bem, mas você está no quarto errado. Eu falei, não, você não é o Tiago Marinho, eu Falei, eu sou. Aí eu cheguei, me apresentei para ele. Ele falou, então, você não me conhece? Eu sou o Newton. E eu acabei de doar para praqueta para você. Aí ele começou a chorar. Na minha frente. Eu falei, oh, rapaz, como assim? Você está aqui para me ajudar? Eu falei, tô, eu vim doar para você. Mas assim, mal consegui falar de tão debilitado que o homem estava. E aí eu combinei de, na outra sexta, eu voltei de novo. E aí, a esposa dele mandou uma mensagem e falou: Na hora que você estiver doando, eu vou lá te ver. E aí, ela não foi. E aí, eu terminei de doar, fui embora e ela não apareceu. No, isso foi na sexta, no sábado de manhã ele faleceu. E no, durante o dia ele já estava passando mal, que ele pegou uma bactéria. E aí, foi só piorando, piorando e, e não resistiu e acabou falecendo. Tinha 34 anos na época. Olha. Novo, novo, novo. Deixou três filhos. E assim, no caso dele, ele achou o doador, só que ele não não conseguiu se manter é, é muito complicado né a gente a gente fica triste quando, quando escuta histórias assim né porque a gente pensa nas crianças pensa como como esse pai também poderia ser dedicado o quanto que ele está sofrendo ou lhe sofreu né nessa perspectiva de de deixar esse plano deixar as crianças deixar a família é bem bem difícil Newton, eu queria pedir para você é, olhar para aquela câmera ali e, e pedir para as pessoas né, se sentirem sensibilizadas a procurar um hemocentro ou procurar saber se podem realmente doar, porque às vezes pode ter algum impeditivo, né? Em relação a peso, em relação à idade, em relação a algumas doenças previamente já, já existentes, ou temporariamente, né, uma uma proibição temporária ou permanente. Queria que você chamasse as pessoas, né? A gente está aqui em São Paulo hoje é, para procurar. Você já disse o nome de alguns hospitais. Vou mais uma vez deixar na, de, na, na descrição desse episódio todos os links desses hospitais desses serviços para quem quem quiser. Mas queria que você deixasse um um pedido. Gente, eu é, deixo aqui uma mensagem a todos, assim. Pra, de repente a pessoa ter medo, falar, vai ser difícil, vai doer, vai ter incômodo, até tem, mas assim, é, se coloca no lugar da, de alguém que precisa, de uma família que está precisando, ou um filho, um pai, um irmão. Então assim, esse tempinho que você vai tirar da sua vida, você vai estar tá salvando o paciente e a família toda. Então, assim, tem vários endereços, tem vários hospitais, tudo próximo de metrô, tem passa-onde perto. Então, assim, vai lá fazer sua doação. É, a pandemia não é desculpa, porque eu dorei, doei durante a pandemia inteira e estou aqui bem. Graças a Deus, não peguei a Covid nenhuma vez. E, então, assim, então, desde que quando começou a pandemia, eu sempre doei. Então, não deixe de fazer suas doações e Faça como eu costumo dizer, faça para alguém que você gostaria que fizesse por você. Boa. E, e você trabalha em condomínio, né? Então, fala um pouquinho como que é a rotina do, do seu trabalho em relação às uh, pessoas conhecerem você, né? Saber desse do seu lado o paisão, o seu lado que é presente, sabendo desse lado também altruísta em relação às doações. Como que é trabalhar no ambiente de condomínio? É bacana, já tem já lá já há muito tempo. Agora em junho faz 24 anos que eu trabalho no mesmo local. É, tem algumas pessoas que vê com bons olhos, <laughs> nem sempre. <laughs> Outras nem sempre vê. Mas assim, eu sou aquele tipo de pessoa assim que eu não paro para pra ficar ouvindo o que as pessoas estão falando. Se for positiva, bem. Se não for, também entra no ouvido, sai no outro. Procuro incentivar as pessoas. É, algumas, algumas pessoas admiram muito a questão do, da doação, a questão de como eu sou com meus filhos. Há algumas pessoas também parece que não, não significa muita coisa. Mas, assim, o que eu sei é que eu procuro fazer a minha parte da melhor maneira possível. Procuro sempre ajudar as pessoas, tanto lá no trabalho, no, no dia a dia. E é aquela, aquela questão, assim, se eu não puder ajudar a atrapalhar também, eu não atrapalho. Boa, né? <laughs> e, e quem tem algo contra que passa melhor, né? É aquela frase, até eu até compartilhei um vídeo essa semana. Ninguém vai falar mal de você se ele fizer mais do que você. Então, assim... A pessoa só vai se incomodar com alguma coisa se ela não fizer aquilo e não chegar nem perto, tá Será que ela vai criticar? Ela não é capaz de fazer. Uhum. Então é fácil, criticar é fácil. Isso é... Até com isso eu já acostumei, já não esquento mais. Com que... <laughs> Ai, que massa. E você é, é um dos integrantes mais assíduos das rodas de paz em que eu, em que eu promovo. E ainda estamos nesse momento de, de, de pandemia. Ainda as rodas são virtuais. Né? Os nossos encontros são através da plataforma do Zoom. É, em breve quero que essas rodas sejam presenciais, mas o que é para você participar dessa, desses encontros com outros pais? Xará, eu quero aproveitar aqui, já te falei isso várias e várias vezes nas, nas nossas rodas, mas eu quero aproveitar aqui esse momento para te agradecer muito, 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 por aquele convite que você me fez no Instagram quer participar de uma roda de paz comigo, topei na hora, fui lá, já entrei no link, já fiz o cadastro. Através das redes sociais, que eu te conheci pelas redes sociais, hoje eu estou com você aqui, pessoalmente. Tive a honra de te receber na minha casa. Então, assim, uma amizade que era virtual passou a ser presencial. Então, só tenho a te agradecer. Por cada conversa que eu tive lá com você, com outras pessoas, a troca de experiência com outros pais, com um especialistas, que sempre tem um especialista, é, me ajudou muito no processo da separação. É, eu já falei para você que foi uma terapia para mim, de ouvir outras pessoas, tirei como aprendizado muitas coisas, algumas coisas que eu não sabia e acabei conhecendo lá através de vocês. Então, só tenho a te agradecer muito, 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 muito. muito. Vou é eternamente grato a você por isso. Ah, eu, que, eu que agradeço o tamanho o carinho e, e as suas palavras sempre sempre tão verdadeiras. Eu me sinto lisonjeado e às vezes nem merecedor de tudo isso, sabe? É, é uma amizade recíproca. Foi, foi um prazer, foi uma honra minha poder ir na sua casa hoje, conhecer você pessoalmente depois de tanto tempo. É, demorou um pouquinho por conta da pandemia, mas ainda vamos fazer doações de sangue juntos. Mas hoje estamos aqui conversando, né, gravando o Vapo de Pai. Mas fala, com, o que é para você participar? Né? Conhecer outras pessoas, outros pais, outras visões? É, é importante, interessante? Tanto é que eu faço questão de estar em todas as rodas, com você e com os outros meninos lá também, que eu acabei chegando neles através de você também. Então, assim, é... Cada momento que eu tive ali com vocês, ouvi é, um lugar, assim, que a gente pode falar abertamente, sem preconceito, sem julgamentos. É, então, foi uma, uma troca muito boa. É, igual eu falei, já tive a oportunidade de falar com especialistas, psicólogos que estavam lá, é, advogados também já teve, que participou. Então, assim... É muito bom estar sempre ali com vocês. E a experiência de ouvir outras pessoas, como cada um lidar com o seu dia a dia. É, no, no, no seu caso, quero te fazer uma pergunta: em vez de você me perguntar, eu vou perguntar. Você tem noção de quanto você ajudou, você ajudou muitos e muitos pais com essa interação que você tem, que você colocou as pessoas lá? E como é você sendo pai? No seu dia a dia? É, bom, por partes. Vamos bom, bom começar do fim. A, a paternidade sempre foi um sonho e demorou um pouquinho. Fui pai aos 32 anos, né? mas eu costumo dizer que demorou 32 anos para ser pai. Em 3 anos tive quatro filhos. Né? Então tem o Arthur, de 6 anos, nesse momento está com seis anos, os gêmeos Heitor e Gael 4 e a Helena, 3. E é fantástico. É, eu falo que todo mundo tem que ter esse essa vivência na vida né? e que filho não é uma não é brincadeira filho não é não é uma mobília que você pode deixar e, e pegar visitar quando quer né? então tem que ser presente tem que estar ali é, literalmente 24 horas em função deles né? ou pelo menos em função para eles porque eles dependem de você, não de você apenas, né, do pai e da mãe, mas ali você como pai, você tem que estar tá dando aquele, aquele, aquela visão, né, você tem a missão de estar de tá criando e educando um ser humano, um cidadão, que vai fazer diferença no mundo, né, então eu costumo dizer que eu não crio meus filhos para serem na média, né, fazerem o que todo mundo faz, né, eu quero muito que eles se destaquem naquilo que eles gostam e é extremamente desafiador né? ter uma disciplina é, positiva, criá-los com, com uma visão de mundo em que o, o próximo é importante, né? que o dinheiro é bom, mas não é tudo. Então tendo esse, esse, essas vivências é, é desafiadoras para passarem para meus filhos, sabe? mas ao mesmo tempo eu sei que estou fazendo minha parte né porque o mundo tá tão tá tão maluco que várias vezes a gente eu, me minha esposa a gente já pensou poxa será que a gente já fez a gente fez certo colocar quatro crianças nesse mundo né a gente não sabe como vai ser eu falo às vezes pode ter sido irresponsabilidade mas às vezes não né eu acho que tá... corajosos é também <laughs> bastante e ao mesmo tempo eu falo que era para ser, né? Então, creio que a gente precisa, eu como pai, eu preciso deixar o um mundo melhor os meus filhos e automaticamente também tô deixando filhos melhores para o mundo. Agora, quanto à primeira parte da pergunta, é, sem, mal, sem falsa modéstia, eu, eu vejo o quão importante é estar tá falando sobre paternidade, falando sobre masculinidades e eu conheci muita gente bacana, né? Eu falo que o, esse momento de pandemia é um momento extremamente devastador da história da humanidade. Porém, é um dos poucos momentos em que a gente pode tentar ver algo positivo, né? Ou pelo menos uma tendência de positividade, por mais que a gente, a gente veja que o mundo não está seguindo essa tendência. É, o quanto a gente pode se unir, o quanto a gente pode conhecer pessoas, agregar conhecimento, agregar vivências, agregar... Afeto, apoio, né, porque a gente precisa disso. Então, desenvolver esse trabalho das rodas, é, eu falo que todos os convidados que eu trago, né, com algum assunto em específico, eu eu saio ganhando, porque é uma dúvida, alguma coisa que eu quero saber, e, com muitas aspas, acabo utilizando da roda para ter acesso a esse conhecimento. Né? só que ao mesmo tempo uh, eu utilizo das rodas para levar esse conhecimento de uma única pessoa para muito mais pessoas, né? E essa pessoa esse pai vai estar tá ouvindo e vai começar a replicar o que que está aprendendo, né? Porque todo mundo sai aprendendo uh, ao participar das rodas. Então vai replicar esse conhecimento nas suas casas, vai conversar com o vizinho, com um rapaz que trabalha junto no serviço, é, na rua. E, e vai virando uma rede, né? uma rede do bem. Então isso é extremamente gratificante. Então, fazer parte desse elo é incrível. Né? Tem, tem alguns pais, como você fala o, o, o quão importante é. Eu vejo que sim, que é uma importância, mas essa importância só é realmente relevante, só é realmente importante, porque tem outros pais, assim como você, que de, dão continuidade nisso, que realmente estão presentes, estão lá partilhando, né? também não estou falando para sempre concordar com tudo né? mas mostrar o seu ponto de vista contrário é benéfico também para a gente ver o quanto que a gente precisa melhorar né? também não precisa ver o mundo apenas com aquele viés único né? é, ainda mais que vivemos num, num mundo capitalista vivemos num mundo que é totalmente egoísta, que são poucas pessoas que fazem realmente o bem o resto está tá fazendo o básico do básico né? Então, poder estar tá nessa posição de, de compartilhar essas vivências é incrível. Então, eu fico muito feliz de, de ter tido esse estalo que só veio com a paternidade. Né? Por mais que o, tudo que eu penso hoje, é né, muita coisa está tá baseado na minha, na minha vida antes da, da paternidade, mas o grande, a grande virada de chave veio sim com a paternidade o quanto que eu precisava mudar alguns conceitos, porque meus filhos não precisariam passar pelo que eu já passei, né? Ou pior, não, poderiam, não, não precisam replicar os mesmos erros que eu cometi. Então, ter as rodas é extremamente importante e eu fico extremamente grato de, da participação de vocês. E sem, sem muitas... Pretensões, mas quero que essas rodas se espalhem para o Brasil todo, que cada cidade tenha um núcleo, não necessariamente o The Dad's Club, que é o, a, a roda que eu defendo, mas que tenham pessoas que estejam dispostos a falar com outros pais, com outros homens, sobre assuntos em relação à parentalidade, em relação à paternidade presente, consciente, em relação às masculinidades, né? então, porque tudo isso acaba se, se encontrando em relação a, a conversar sobre carreira e filhos, né, que é extremamente importante. Enfim, então espero que eu tenha conseguido te responder. Sim, é, assim pode ter certeza, já te falei que é, para mim você me ajudou muito em todo esse processo que eu falei, de ter um espaço para eu poder é, soltar minhas angústias, meus medos. Chorei algumas vezes lá, que, é, teve aquele momento lá, do dia do aniversário do meu filho, que estava ali, que na hora que eu entrei, que eu abri a câmera, você já percebeu na hora que eu não estava bem. Então, assim, aquilo ali para mim foi um momento assim, único de eu poder chegar ali e falar, caramba, tem um lugar para jogar isso aqui para fora. que Eu estava ali explodindo, fiquei o dia todinho, mal com aquilo, mal, mal, eu falei, caramba, e agora como que eu vou fazer? Como que eu vou resolver essa situação? Aí acertou que naquele dia teve a roda. Cheguei lá, pude jogar tudo pra fora. Chorei, coisa de minutos já tava bem e tal. Então, assim, você pode ter certeza, mais certeza absoluta, que se eu tô hoje com a minha vida resolvida, do jeito que eu tô, eu devo isso a você. Uh, oh, é um fardo muito <laughs> pesado, mas eu, eu aceito. Não, mas aceito. Pode, pode ter certeza que é, porque. Foi logo no período da pandemia e juntou tudo. Então, assim, se eu não tivesse achado essa válvula de escape, eu não sei o que, que seria, teria sido esse processo todo. Então, se eu estou bem hoje, pode ter certeza que foi através de você que, eu, que hoje eu estou bem. Boa. Então, só a gratidão mesmo. E também vou deixar no, na descrição do episódio como, como você é pai, você é homem, que queira, que tenha... A, a convivência com uma criança... Que gosta de criança... Que, que pensa em ser pai um dia... Né? Ou às vezes que nem pense Mas que queira aprender... Que queira conhecer... Essa vivência... Eu deixo na descrição direitinho... É, como contatar... A, como participar... Da, das futuras rodas... E, e... realmente né... Ter essa... Essa partilha é... É extremamente incrível... Eu, eu saio em êxtase no final de cada roda... Então... Você é um dos caras que, que mais me ajudam né, nessa, nessa lida, né? Então eu fico muito grato e quero te agradecer pessoalmente por por estar tão presente assim na nossa vida também. Você já não aguenta mais me ouvir falar lá. <laughs> não é tão assim. Ai, todo dia o cara com essa mesma história. Ai, ai, boa, boa. Bom, a gente já tá começando a, a se encaminhar para o final do episódio. Mas. Mas antes, queria que você indicasse alguma coisa, um, uma série, um livro, uma história, um perfil, alguém que, que a gente precisa conhecer, né? Indicar para para quem está nos vendo e nos ouvindo agora. Lembrando aquela câmera, hein? Perfil. Não sei <laughs> É Vale válido, é levado, válido. mas além do meu. <laughs> Siga lá um papai apaixonado, Tem muitas coisas boas lá. <laughs> boa, boa, boa. Bom, e já deixo também a, a contraindicação. Contraindicação não. A pós-indicação uh, do Newton. Né? O, o perfil WIG o do Newton também é extremamente fantástico. que mostra esse lado das, das doações. Mostra o lado da, da paternidade. Mostra o lado quando ele é engajado nas questões condominiais. Né? É, o quanto ele é famoso também. Né? Ele está na, na televisão direto Enfim É uma pessoa que vale a pena seguir e conhecer Sigam lá Arroba Newton Costa E queria que você deixasse Uma mensagem Porque em algum momento A Isabela e o Matheus vão, vão procurar saber O que o pai deles fizeram nessa Nessa vida Para deixar algo de bom, um legado legal Para eles no futuro A Isabela está aqui nos acompanhando mas queria que você deixasse gravado aqui uma mensagem para ela. Deixasse uma mensagem gravada para o Matheus. Pode ser de forma conjunta ou em separado. Fica à vontade. Olhando para aquela câmera, hein? <laughs> Xará, assim. Os meus filhos, para mim, é tudo. Eles sabem disso. É, procuro sempre deixar a melhor referência possível o é, melhor exemplo possível. Procuro não deixar falhas. Eu sei que não sou 100%, mas eu procuro sempre passar as melhores referências para eles, para eles se orgulhar de mim, olhar para mim e falar oh, eu tenho orgulho do meu pai, assim como eu tenho orgulho dos filhos que eu tenho. <laughs> que lindo irmão, que lindo. Pode respirar, tomar uma água. Olha a carinha de Isabela. <laughs> Eu adoro esse momento. Como diz um, um amigo, Fernando Fernando Gifford, essa, essas cápsulas do tempo é, é incrível. É extremamente emocionante e, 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 e mexe mesmo verdadeiramente com a gente, né? Que é algo extremamente verdadeiro e que a gente não espera poder colocar isso pra fora assim, né? De forma pública, de forma <laughs> olhando para uma câmera. E assim, eles podem contar comigo sempre, qualquer momento difícil, bom, alegre, eles precisar, podem contar comigo sempre, eu vou estar de braços abertos para acolher eles em todo momento. Maravilha. Eu chará extremamente feliz com essa com esse nosso bate-papo, com essa conversa. É... Você é uma pessoa extremamente iluminada, uma pessoa que eu considero bastante, me inspira bastante e que que todo mundo deveria ter um amigo igual você por perto, né? Porque quando a coisa aperta, a gente precisa sim de ter um alguém para poder conversar, de ter um, um acolhimento, de ter um ponto de apoio, um ponto de afeto, né? Então, levar, deixar as masculinidades de lado, né? Uh, as histórias, as, as vivências, as, os conceitos que a gente recebe durante a vida, de que não pode se vulnerabilizar, não pode chorar, não pode se demonstrar fraco, é, não pode acolher um outro homem, então deixa tudo isso de lado e tenha alguém por perto que você possa se sentir confortável de conversar. Então eu sei que você é um desses pontos de apoio que eu tenho e, e sei que também sou um desses, apoio, desses pontos de apoio que você tem então eu quero que todo mundo que esteja nos vendo, nos ouvindo, ouvindo, tenha um ponto de apoio assim para poder fazer essas trocas que é extremamente importante porque todo mundo precisa conversar, todo mundo precisa ter algo ou alguém para receber esse esse afeto, né? A gente tava conversando sobre isso, né, da nossa criança interior que muitas vezes está é sofrida e negligenciada dentro da gente, né? Então poder colocá-la para fora é para mostrar que o mundo é, é belo e curar essas feridas é extremamente benéfico para todo mundo, né? então automaticamente você sai ganhando, você fica bem, seus filhos saem ganhando porque tem um pai mais presente, mais mais emotivo, mais verdadeiro junto com eles, a sociedade ganha porque ganha um cidadão que vai se preocupar assim com o próximo, então é uma corrente do bem, né? Então, e com certeza isso vai voltar para você de uma forma muito mais grandiosa. Então, que todo mundo tem esse mínimo discernimento, esse mínimo pensamento de o quanto essa roda gira e todo mundo sai ganhando, né? Então, mais uma vez muito obrigado pela sua participação, meu irmão. Obrigado, Chará. É um prazer. Agradeço o convite de poder estar aqui nesse momento único e para mim especial. É, então assim e deixa uma mensagem para os pais que de repente ficam ah não, não vou estar tá com meus filhos não vou depende de vou jogar minha bola é mais importante não faça isso viva cada momento com teus filhos que eles vão crescer o tempo vai passar e pode ser tarde então e passa né viva como fosse o último dia das suas vidas <laughs> E obrigado pelo apoio de sempre. E posso dizer aqui que eu ganhei um irmão. A diferença é que eu sou branco, você é mais, mais negro, mas os dois careca. É, essa, mas, é uma, essa é uma realidade. Mas, abertamente, eu ganhei um irmão que eu não esperava nunca que eu ia encontrar. Obrigado mesmo. Eu que agradeço. E para você que está nos vendo, nos ouvindo, curta esse episódio, compartilhe com, com um amigo. Com um pai, alguém que você tenha um carinho. É, siga a gente aqui no, no YouTube, nas nossas, nos nossos streams de áudio, Spotify e entre outros. E é isso. Um beijão no coração de todos, tamo junto e até a próxima. Valeu! Vamos!